chamando o Mate Catamiga para o pódio. Relembramos que nesta série houve um nadador que nadou na pista 4 que foi desclassificado por falsa partida. Provas das estafetas. 17ª prova será os 4 euros. Os 4 por 7 estilos femininos são os seguintes. Pista 1, Clube Nacional de Natação. Pista 2, Clube Futebol Bundesliga Sporting Clube de Portugal. Pista 6, Seleção de Portugal com a formação a nadar em extra competição. Seguida do Sporting e da Seleção de Portugal.